E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Você falou que eu tô na internet só porque eu fiz a rima e citei o Matrix. Só que o meu Matrix é diferente, até porque eu sou favelado. O Matrix não é do cinema, é do Play 2, se for destravado. Você falou do filho dela, que Racionais, e quem sabia se o filho quer ser a nós? Olha que ironia! Já era, mano, pode ter certeza que agora nós tiramos descoberta. Você é mil trufas e mil tretas. Mil trufas e mil tretas na maior disposição, porque a treta da vida é ser não ter dinheiro. Se eu tenho mil trufas, eu vou pro vagão. É parceiro aqui que eu tô ligeiro. Eu tô falando uma partida e fechado com os marreteiros. Fechado com os marreteiros. E eu fechado com quem no vagão faz o rap verdadeiro. Porque você de hoje é mó fita de escopeta. Eu já vi uma bala 2015, monte da treta. Mas olha só, meu parceiro, eu consigo fazer no meu Insta de free. O Cauã, o Barreto, o Guri, mas o TV. No vagão eu não posso falar que rimou aqui, essa é a norma. Mas você nunca fez um rap entre o pão e a plataforma. Você não me viu porque cê tava em casa me assistindo. Presta atenção do moleque, não do booty pop. Kant é 8 anos de hip hop. 8 anos de hip hop. No hip hop eu sei que tem o rap. Só que eu sigo aqui fazendo a rima e isso eu trago aqui pros moleque. Tava quietinho assistindo você fazendo um freestyle. Só que não era dentro do vagão. O vagão tem wi-fi, tem como fazer live. Que legal, meu versinho sem ideia. Mas graças a Deus aqui tem live. Kant campeão da aldeia. Cê tá ligado, meu mano, eu tô elaborando. O tempo passou, nós ganha grana com rap, isso tá avançando. Kant campeão da aldeia, da hora já assemelha. Rimador de vagão, campeão da linha vermelha. Porque sabe que aqui você não é o inimigo. Porque eu tô fazendo rima, cê tá no problema. Eu não passo pano, eu sou poeta, eu só passo a pena. Cê passa a pena, então só pela guarda. Cruzou-se o inimigo, que o inimigo usa a gema e farda. Cê tá ligado, tropeço, mas não faço. Mostrando pra você que é perto do que eu peço. De repente, você não é agente da gente. Eles usam o gema e cê tá preso na cadeia da sua mente. Eu vou falar pra tu, o meu rap é liberdade e revolução, Carandiru. Carandiru, então você só dá falha, tá preso, mas tem a revolução que eu faço nessa batalha. Ei, até porque cê sabe como é, como uma comunhão de maloqueiro, rebelião. Sua rebelião da boca, minha é do coração. Então um salve pros malocos, eu sou o 8º pavilhão. Pra mim você é pisão, agora eu vou falar. Eu sou do tipo seu Jorge, então eu vim só pra cantar. Cê é o 8º pavilhão, pra mim é um cuzão. Veio de busão, mas cê nunca aguentou com essa treta. 8º pavilhão, eu vou com arma na mão. Mas peita quando troco anjo com acerto e trufeta. Pelo contrário, essa é a poesia. Nós foi com faca e com a mão, eles veio de covardia. Pra você ter o contrário, agora esses são os corpos. Até hoje ninguém sabe quanto é o número dos mortos. Quanto é o número dos mortos, nunca foi meta. Pra cada pilantra tem um postura reta. Ei, ele é um Judas traidor, pecador. Não é merecido como rimador. Calma, sua menina. Então, rapaziada,
rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo, qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá continuar com o vídeo. Você percebeu que sua rima pra conquistar o terceiro foi baixaria? Tipo com o menor que vê que tô no B.O. e na rima fica só a pela pederastia. Não é desse jeito, eu vou falar como é que é. Cê tá ligado, pra correr de mim é melhor que cê fuja. O míssil deu a volta, mas ele não voltou para mim. Voltou no meio, tá com a boca suja. Yeah, você fala do meu argumento e acha que cê manda bem. Mas pra ganhar o primeiro cê falou que tinha ganhado também. Pai, até porque desculpa, mas te avacalho. Ele me ganhou, me ganhou. Conto pra tu, você já perdeu, porque cê foi vacilão e emoção te deixou na contramão. Você falou que vingança é um prato que se come frio, a cena ficou quente pra tujão. Porque a vingança é um prato que não se come, senão você morre de digestão. Não morre de digestão, de verdade, sabe que eu tô causando seu fim. Qual foi a causa da morte do Prado? Aqui tá escrito que é porque tá queixou contra mim. Demorou, só que agora eu vou batendo na sua cara sem maldade, tá ligado que agora tá pra trás. Você falou que você tá acertando em cima do meu erro, cê viu um agora, cê não vai ver mais. Sabe por que agora eu vou mostrar pra você, tá ligado tudo aqui agora, esse é o steak. Eu te mato tipo Undertake, errar no erro dos MC é digno de MC fake. Digno de MC fake, cê tá falando besteira, pra acabar com esse Undertake, manda trazer a cadeira. Demorou, parceiro, só que agora você é um otário e o Prado vai te bater no itinerário. Tá de brincadeira, pra amassar cê vai pegar uma cadeira, só garante com as armas do cenário. Vai arrumar nada, vou bater nessa batida. E agora eu tenho a trajetória percorrida. Eu não pego a cadeira, eu vou te jogar na corda, depois vou dar um suplente pra ver se acorda pra vida. Então aperta pra cima, pra baixo no instrumental. Hoje o microfone vai ser arma desse cenário, meu especial tá cheio, cê tomou um especial. Mas ele fala até de erro, demorou. Que geral já percebeu, é que o Xamu ganhou em cima do erro do Prado. Tu se foda, quem não pode errar sou eu. Define um vencedor é conseguir a vitória. O que define um campeão é toda essa trajetória. Por isso tu se enganou aqui, meu bem. Se tu ganhar, sou campeão, igual da vitória é minha também. Eu sei que é sua vitória, só que a rima cê não acha. A caminhada, a polícia paga com bala de borracha. Então eu tô no campo, pra eles muita treta. Vem com bala de borracha, Ronaldinho é só caneta. Aí quem falou, agora é improvisado. Quer saber mais que eu do Ronaldinho? Ele é do meu estado. Só fala de PM, do nada aliado. Tá sabendo demais, acho que é um policial disfarçado. Então vamos assim, rimas em 3, 2, 1. Não sou policial disfarçado, como a paz advogado. Que é policial sazino, tá preso, tá enjaulado. Pois essa que é a cena, eles nos faz refém. Se eles podem matar nós, nós vai matar eles também. Não vai matar também, demorou na disciplina. Mas o freestyle é cultura, combate só com rima. Por isso que a gente faz trilha sonora. Tiraram nós da praça e olha onde a gente tá agora. Olha que olha onde a gente tá agora, não vai ter ponto final. Quando eu falei de matar, pode acabar moral. Não importa se é praça ou o palco nobra prima. Os menores do underground faz a vibe subir pra cima. A vibe subir pra cima, por isso eu não me rebaixo. A vibe sobe pra cima, tua alma desce pra baixo. Cê fala de matar a moral o tempo inteiro. Pra matar essa cultura tem que me matar. O Sabota já morreu, Tupac morreu também. Vários mano do rap morreu.
caderno. Não importa o seu corpo, só que o meu rap vai ser eterno. Palmas, família, muitas palmas! Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSolo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSolo HD. E eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso, todos os dias lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSolo HD aqui.